Andi como chiqui, programa pa único liberty. Rari pa duna y recibi. Dicemo po sigimi. Duri e risi bang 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 diverti. Bang bang di sulta. Di do sorba preso na sidi. Uye. Pa grande como chiqui, programa pa uni tu liberty. Bom, evidentemente, não sei back this space de um falho técnico que nós estava a ter, pero nós a remediar esse mais alienes, fazendo nossa back on air. Vamos agora com nossa frase de Awe, vamos check nossa frase de Awe, vamos ver com nossa frase de Awe, tem de bisa nós. Nossa frase de bisa, Deus não te hubiera dado a capacidade de sonhar sin darte también la posibilidad de convertir tus sueños en realidad. Dios no te hubiera dado la capacidad de soñar sin darte también la posibilidad de convertir tus sueños en realidad. Dios no nos ha dado la capacidad para soñar algo sin la posibilidad para convertir tus sueños en realidad. Eso significa que en el momento que Dios sabe la capacidad de tener un sueño grande, porque soñar algo, todo lo que vas a soñar, vas a convertir el sueño en el meta en que vas en realidad. Que me di, para abo, abo, joven, gente grande, whatever, abo, vas a un sueño, vas a tener la capacidad para hacer todo lo que soñas y también vas a meter en que vas 10 años a soñar para vivir la realidad. Vamos ahora para nosotros mismos, vamos a contar con nosotros mismos arriba el día de hoy. Vamos a contar con nosotros mismos. Anto nos mimnan sabisa lo siguiente, esa que tenemos momento ko boto musa ueni un mim, anto ende awake mim kaba. Anto asina ki boto keda. Me boto keda mane serio, nen mi ta ke baila kabo hari pero bawake kaba. Van pa nos otro mim. Van check nos otro mim, esa que da felices los cuatro. Mi cama, el cargador, mi celular y yo. Esa está Felices los Cuatro. Es canción de Maluma, ¿no? Me entiendes, bueno, es Felices los Cuatro, de me entiendo otra cosa. Pero Felices los Cuatro, mi también, es la amita Felices, mi cama, mi computadora, el cargador y yo. Claro, no está feliz. ¿A vos también, Julia? ¿A vos también, Beltré? Ajá. Está claro. Vale, vos estás Felices los Cuatro. Ok, bom. Vamos a lo siguiente meme de Awe. Vamos a lo siguiente meme. Esa que está especial para... No, Beltré no me hace D8 ni Julia. Pero a mí sí. Sí, Julia, vos te vas a sentir que D8. Ajá. Esa que está... Especial. Esa que está... Beltré está especialmente a mí. Anto está verdad. Pues a mí también se está haciendo D8 aquí. O sea que mi D8 está D8 de fe. Come turcos y esperando un milagro. Ese es mi DA. Yo veo el DA aquí, mi saludo para tu sangre también. Conjuntamente también te siente el DA aquí, DA de fe. Come turcos y espera un milagro. Vamos a ver el televidente contar con una celebridad en la red social. Es celebridad en la red social, no sin diferentes celebridades. En la red social con nuestra visa, vos diariamente no está. Nos follow esta aquí, ¿no? Para si no va a pasar nada, que todo lo que nada post. Entonces, no solamente nos celebridad internacional, que hoy nos gusta follow y celebridad internacional aquí, pero también es celebridad local. Paso, no sin compisa con hoy artista, artista chiquito, artista grande, no sin no cosa también, entonces, artista también está lanzando. Que va a que nos celebrity social media. Nos promesa celebrity que conocen arriba red social de Justin Bieber. Esta aquí está Justin Bieber. Entonces, información tocante de Justin Bieber. Me tengo que avisar que Justin Bieber, con Santa Corda y donación con Kevin Hart, avisa de una duna. Pasina duna, senna, snang, ku awaro afectador de Harvey. Me tengo que avisar que ya sabrá atrás de Lomba. Justin Bieber también ha post un video arriba Insta indicando que la duna. $25,000 para si natura están guardo afectar a lo que te trata y Orkan Harvey. Vamos a la siguiente celebridad arriba social media con nuestra base esta follow. Esa guita Victoria Justice también esa guita portrait que la pone arriba red social. Vamos a la siguiente celebridad con nuestra base esta follow. Esa guita Kylie Jenner con su román, ¿no? Entonces, no tengo visto que Kylie me hizo con su show.
na i entonces aquí está lo que la post pues si no pone un pa no pa recordata menos es algo de base de follow el programa de Kylie Ayana y news bueno me tengo que decir a mí está honesto con mi televidente na está honesto con mi televidente na me sonó ahí si pasa va te envía a ti cierto cosa anda pasa cuando perde ánimo luego aprende a todo lo que cierto cosa anda pasa cuando empieza aquí me da tiempo baila, voy a comprender, bueno porta baila, entonces cierto cosa, pero va a cosa humano, voy a comprender, mané a mí te envía a mí te tú me cosa, pero te envía es cosa tanta, cuba te mané, ay no, aquí co baila, pero anyway, a mí me gusta usar, a mí no porque está sin baila, que mi mamá no me sobra para nos dance cam, entonces es cosa no está baila, jodón, el dance cam me lo ve así, me contento, a vos pasan dos bing, chento barro rato, vos aquí te baila, guara, vos pasan tres, vos pasan dos bing, que me bing. No, Julius, bien. Bang. ¿Vos qué haces muy contento durante el programa? Bing, bang. Bien, Julius. Es como que te interesa tu país. Bing, Julius. Julius. Público está grita, papo. Bing, el trevo también. Bang. Vos están bien, ando de interés no se va a ir. Vale. Vos están ready, es aquí el show, único show. Tres caballeros directamente por Niawe, no se atrece, pavo televidente. ¿Está claro? Bueno. Sácalo. Vete. Está bueno. Mételo dos veces. Va. Sácalo dos veces. Sí, sácalo. Mételo cinco veces. Ah. Y ahora la llama. Ajá. Mételo. Sácalo. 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 Mételo. Buon Giulio, buon dire. Va, guarda da su, veda su Giulio. Veda su, veda su, veda su. Veda su. Giulio, smatti lì. Bamba il trema lì. Eso. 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 A voi vuelta, e vuelta, e vuelta, e vuelta. Eso, bastante bueno, bastante bueno. Bastante bueno, a mí me gusta. Or algo te pasa, si en el baila, bastante, vos te miras contento, ¿no? Mi que pensaba, esta que está trending, of, la que me pensaba, es portrait, no sé, es foto de trending, lo que está sucediendo, ¿no? Que mi que compartí Cuba, es aquí. Pero si CBA está arriba, es plataforma de Cariflix. Que me di, si vos no has download, ¿has download para Cariflix, Julia? ¿Vel tenés para download para Cariflix? Ah, well, está neca 30. Nick Wing, esa que es especial para Nick. Esa que es Cariflix. Ando me tengo que pensar, vos me haces mira aquí. Den apenas un luna con más de 50 mil downloads. Ahora si vos lees esa aquí más específico, vos te miras con Tour App, nanco te tiene corso, ni uno llega 50 mil downloads. Que me voy a aplausos para él, de Cariflix. Buen trabajo que estás haciendo, por cierto. Dale maraca, va, abona casa, lanta, va, baila, baila, dale maraca, dale maraca, vuelta, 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 hace, está bien, eso, dale, la vuelta bien, más lié, sí, drive, voy a estar clapando los, hace, vamos a los clave de día, vacina nos arranca sali con los prove invitados de Avatar. Vamos a los clave de día. Yeah.
face go ooh. Waistline makes my salute, I'm a brute. High from your high heel game. High heels push up your ass last name. And you're living in the fast lane, eyes like an angel goddess. Watch my yelling, I should address. Spotless, that's bad to the bone, make me wanna bone. Put me in the triple X zone. Lames don't know how to talk to you, so let me walk with you. Hold my hand, I'ma spend them grands. But after you undress, not like a hooker, but more like a princess, queen, empress, president. Pull anywhere you go on earth, cause you're beautiful. Okay, see you in the club. No stay back the hashtag si Kimi. Ah, usagi tata hopi prat. So mita base tata papi ko no si gente evitado na. Ah, wachendo standby Macarena. Usabi sa chendo. Paso mabi sa evitado na kiko nating kubay la ora nandren da kiding. Sio nang korda. Eh kal bosa no spanta tour evitado. Hasta es sun di masi kite mas grande. Si unya mi vida un senyori 80 in di edad. No? Hasta senyori dungo pasa din dance scam. Ando standby paso no dance scam. Tabai subikaya. Então bisa da canta bo sambor, vamos andar. Ai não, mas dia, mas agora de andro bisa ir embiar da subikaya. E subikaya ainda. Standby para o nosso bai subikaya. Chenda bo tinha uma carena. Da kami tende chenda su macarena, da sine ki, nos recebi, nos invitado na, com nos bai papi algo mais interessante mes. Shulaini Kujurendi, la nos recebi na com fuerte aplauso. Shulaini Kujurendi, la nos recebi na com fuerte aplauso. Anda entrando no estúdio. A una espanta. Ajá, si la hay, pasa un numa. Yo soy Jurendi, vos me de hashtag si gimme. Entonces ella fue aquí avisándome que mi no porta serio. Bueno, vos vamos a pasar un numa. Ok. A 800. Nos dance camp de red. ¿Vos antes? Mira, ¿dónde vos están? ¿Esa aquí está Macarena, 800? Ok, bueno. No sé cómo está warm up. A vos, sí. ¿Te acuerdas? ¿Tiene aquí? Alla tua cuore, alegria, macarena. Como, é da doce, não? Incrível. Nunca mais você não estava aqui, não. Bom, Shulaini Kujurendi. Você não tem momento que mantém o conceito novo aqui. Ah, mas eu vou falar, mas gostei mais da roupa mesmo. Que está o jovem governar. Para o jovem, que está bem, que está nós ainda não há informação completa de lo que trata o jovem governar. Kiko, jovem governada. Bom. Na minha comissão, eu pensava primeiramente que o jovem governador é um conceito que tem fora de ano 2001. Então, como nós escutamos ultimamente, de gente passou para nós vai de um recesso. Mas, fora de ano 2001, nós estamos tendo o primeiro parlamento venil de Corção, o parlamento. Para compreender, também é um processo que eu também tenho com o parlamentário adulto, também é um processo que eu também tenho também para o jovem. Ah, ok, mas para me compreender, é jovem também, mas não se vai um beck, mas é jovem também. Mas é jovem compreender, ele também tem um vida, mas é parlamentário. Correto, está um parlamentário. Parlamentário. Sim, está algo oficial, está bem. Está algo oficial, que mendi, é jovem aqui, mas é sás. O que é também assim, de parlamentário para jovem, parlamento para jovem. No momento que você sabe que é conceito para mim, com tudo que você sabe, a gente agora tem para Wendell Marcelina, um shout out para Wendell Marcelina, também dá para funcionar aqui como um parlamento, tempo e para o homem. E tempo que você sabe que é conceito aqui, com ela vai. E para mim, está para tratar um par de jovens com o Word apunta. Não, é que eu quero ir rendendo também eu para quando, se está para tratar para mim. Bem, ano 2001, na rua, se ele está o jovem, apuntar o jovem, então assim na nossa forma, é projeto de jovem governar. Depois, no ano 2003, sim, a constelação cambia. Em que o jovem não sabe que está em um pilot.
Nós estávamos de um pilot, nós tínhamos uhum. tudo relação, e o seguinte Obenan também, que se 2003 vem arriba, mesmo um relação não se segue, mesmo public speaking, botecinha com, botinco atender bom minhas para reunião, que se, né, etc, etc. Depois, nós sabemos, 2003, botanha, Sully aqui, junto com Marcelina. Né? Ah, você entrou a base de isso? Sim, que vem de um processo. Botar papiando agora aqui com dois ex-parlamentários juvenil. Então, a maneira ela explica é a passa de processo que a mim apunta, então a mim vai é processo de primeira eleição. De meu caso, me a participar dois via, me a vai é primeira e é de dois estandas que eu tenho de eleição, não? Então, é parte da eleição, para você compreender bom, botar postular bom mês, botar dizer, ok, a mim que está um boss para o jovem, não, me tem interesse, então, vou por raça aqui via de boa escola, ou quizás botar um jovem que já não está bem, está bem escola, mas botar independente, botar trabalhando, vou por acercar a Fundação Boa Juventude, então, escrevi bom nome, então, e não, botar vai começar a correr boa campanha. Okay. E costa bota biba e momento que é parlamentar na correto. Correto. Que me digo, tenho imaginado que vou preparar o mês. Então começa a pensar, ok, me que vai pôr o mês elegível para o seguinte dois anos aqui apresentar. Eu vou andar de coxão, quatro pontos não vou correr a campanha com ele. Que me digo, tenho que começar a preparar o mês. E uma vez que escrevo o nome, vou ter também preparação de nós na Fundação Boa Juventude. Prometo que vou fazer a campanha mês, que me prometo que vou começar a correr a campanha, vou começar a ganhar algum gente. Como tenho que preparar o mês mais efetivamente possível. Ponto não que vou saco que está realístico. Como vou fazer o mês vir mais forte adiante. Quatro vou ponto não forte. Outra, mas tanto é que tem que mais suave, também como para melhorar. O gerente, você tem um jovem que não é mais ansioso, curioso, não sei se é a palavra. Mas você tem que se me vai pôr em mês elegível para o que trata de um parlamento jovem, sim. Que é o que me tem que fazer diariamente? Se me guardo elegir como um parlamentário jovem, mas o importante é que me tem que pegar, se portanto tem gana para ver se é, não que eu vá tocar escola, que é muito para handle a escola, você não tem experiência com ela vai, que é o que você está fazendo diariamente? Bom, diariamente, de maneira que meu colega Caio Vissa Orati, Deus vai trabalhar com preparação, de mesmo estar a ser acordo com a escola também, para que saque três anos largo, qual e fe também tem, que se a escola preparar, você está em toda a escola secundária, você está em chamada, seguro de boa juventude, que vai acercar a fiamma você, para assim eu venho aqui para participar também no projeto aqui. É projeto de mais fácil, né? Tudo vai estar tudo já sabra, riba tudo já sabra na loja preparação, tanto com bom mês, tipo comportar bom mês, com bom ser bom mês, é liderazgo, que é o número, que é diferente, pida projeto de baiting, em cada outro, assim, na forma é open, então é um open sério, dinâmico, bom mês está seguro, então bom mês tem gana também, para por participar nessa aí. Aqui na minha vida também, ora também ser elogio como parlamentário, não vai ter diferentes atividades, não vai ter assim, maneira estrutura estatal, não vai ter team building também. Que me digo, me se for imaginar, eu vou com isso com a mim que há essa aqui, me se tem ponido em sua mente que está dois anos, riba turcha sabra, me hinta temer dia, tem hora hasta até a tarde, de qual vai trabalhar a formação, preparação. Quer me de maneira, jurando a estrutura estatal, debate, public speaking, tem mais maneira, Toastmaster, história, procedura parlamentária, história, cultura, quer me de uma formação completa. E aí aqui, nós vai stress um pouco mais também, riba a conscientização de o jovem com sua importância tá para participar de demais eleições que também tem de adulto. Quer me a parte aqui também tá bem novo é aqui, só não se sente falta de três e parte e para ser mais consciente. Uau, wow, que mendi. Me pode imaginar, é já sabra também de vez em de uma sala de parlamento assim? Não, no, é já sabra não. Em princípio, nós estamos com ICUC, que está quedando na outra banda, que está uma parte mais central, e não está em less. Mas é parte que eu quero dizer, de cada duas lunas, nós estamos em reunião de parlamento. Como o povo debater, sim, com a Inana, é claro que a ideia está, para somar para mim, vai ver contigo, ele vai perguntar como é. E o Ben também tem formas mesmo, você tem diferentes carteiras. Você tem salubridade, você tem justiça, você tem ensinança,
deporte, recreação. Quero dizer, você vai escolher qual é a carteira que você ganha de trás de você. Então, você vai preparar a parte de conhecimento sobre o alojamento que você vai dar, você vai preparar o mês também, riba o terreno. Isso significa que você vai ter a oportunidade de preparar o reporte. E o reporte é, você vai arrasar se você sondeia, você vai estar bom preparado para a aceitação que você vai aprovar dentro do parlamento. Oh, ok. Isso é uma coisa interessante. É, Jeremy. Agora, quanto mais tempo você pode aplicar para você começar a ir para a lista, para você não começar a correr campanha, para você não poder eleger como um parlamentar? Ah, pode começar fora de 5 anos. De 5 anos. De 5 anos até 25 anos, por essa na inscrição. Para dia 16 de setembro, mês, para 19 ainda, na ICUC, nós vamos ter um encontro social para todos os jovens que têm gana ou que inscrevem. Por passar na ICUC, dia 16 de setembro, nós temos que ouvir bom. Jovens, 16 de setembro, dia 19 ainda, nós vamos passar na ICUC para inscrever. Então, se nós vamos intercambiar com o ex-parlamentar na Juvenil, com aquele então aí é que te participar também. Ok, então é popular. Então seria da total. Ando é eleição lá do lugar? É eleição mesmo lá do lugar dia 8 de dezembro próximo. Hermendi, vou por começar a inscrever fora de agora aqui mês. Vou chamar na 462-24-42-461-8103. E-mail também está nós temos página também como por manda bo message of like de caso aqui. Então, maneira meu colega Bissa, dizia 16 também. E nós também dentro da escola também. Se tem um jovem, essa aqui me pede, se tem um jovem que está interessado, ao vaso, acercar a boca da escola, Bissele, a boca põe o mês elegível, somos interessados aqui, nós também dentro da escola. Então, para o docente também por ajuda-nos para nos poder acessar aqui mais fácil. Não é necessariamente jovem que está na escola, não? Não, não é necessário jovem que está na escola, se você está também com a Caifor de processo, também chance. Espero que você está assim. Talvez não tenha um gap year. Correto. Um gap year. Correto. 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 Você está aqui para Diandro, para parlamentário? Não, isso nem vota para mim. Você não sabe como você toma nota, não sabe como você toma nota com. Por certo, para a idade para votar, me quer saber, eu vou ver que eu faço um tique de idade, calma assim. Como você está entre os dois com 25 anos para votar. Não, não, a você. Julia, sabe? Como você está entre os dois para 25 anos para votar. Então, se botar meta síntico e chamada para Pablo, você está uma pessoa séria, responsável. Mas perder mim não. Não, mas não tem um espaço para pôr rinca e baila desse, não. Sim, sim. Me dá para de baila. Tu rende 10 esquemas. Não, mas vou me sentar uma pessoa que você sabe, vou me sentar um exemplo, então, põe um mês disponível com 2 anos largo também conta com o bom, também assim, e trabalho dignamente. Oh, então são roupas interessantes. Então, o único ênfase seguro não se para ter em conta com ele, é só que não tem nada a ver com o é político não, atual. Você está LOS, não está um projeto riba nos meses, roupa transparente, mas se si botou um homem na nossa vista que está participando riba, seja uma lista of outro partido não político atualmente de governação, sim, esse se chama, lamentavelmente, não pode participar of. É para participar, sim, é do outstand por dia partido. Ah, correto. Okay. Correto. Não mais de Tamara, não. Correto. Não, nós temos que dar o mais transparente possível. Passou a maneira boa mencionar com Gwendolyn Marcelina, que depois que ela finalizar com a parte do Parlamento Juvenil, é tempo em ela decidir de subir um partido. Mas okay. Isso aqui tem mais unicamente no momento que bota claro que é 2 anos de Parlamento Juvenil. A ideia está para nos formar líder não. Então, para pôr um processo mais a melhor possível, está importante para não mesclar política com o processo aqui. Quero me dizer que você está com uma pessoa mente abrir, clapa assim, maneira ela avisa se você arriba um partido agora aqui, então você quer a informação, você toma distância, você vem com uma carta de retiro assim, para nos mirar de verdade, exato, correto, então você é livre para pôr o mês disponível. E você sabe que vai mirar para o Facebook, que engano vai para o Parlamento, vem Jason Vogue. Jason Vogue, tem engano vai. Nós temos uma nota, nós temos uma nota disso. Pode avisar disso, post. Sim, nós temos um upgrade e me quer animar tour outro jovem também. Com, se botar síntico, foi hora aqui com essa aqui tá pabo. Começa agora com a campanha.
Começou agora a campanha, passou mandando visitar trempando bem, que vende. Começou agora a campanha fora o aqui, mas importante também tá para botar uma contato, escreve o número, de maneira que nós saco botar meta para ir para o seguinte tanda. Então, é hopeloi que me jovem escreve o número se você interessar por algo de lo que trata política. Nós somos bem conosco em que passou outra lei, mas não sabe é jovem aqui que está vai formar parte de um parlamentário. Se dia para luna, não pode aqui nande hashtag se gimme updates, passou nosso programa para jovem, que vem de nós para conosco em que de outro para nós portar também debate. Não, grande sabe nosso espaço, sou isso. Lobo Rayanos, back. Eu vou ver como decidi de postular na mesa. Quero ver se a pessoa está trabalhando. Eu vou ver se eu conheço quem também está na representante, de maneira que não posso escutar e me querer gritar. Se eu puder dar um espaço para a entrevista, para escutar. Eu vou ver se a nossa ideia está para o Rayanos sim vir crítico, sim analisar e não vai somente para simpatia. Escuta o que o Rayanos tem de vista. Escuta se de verdade é o que eu também trouxe, está válido, então para o problema todo mundo desse show comigo também vota, mas só meu amigo ou família de pessoa. Shulaini? Sulaini. Sorry, Sulaini, com Shulaini. Estava da onda conosco, alguém me disse, você está não sei o que tem touch, mas não suporta nada, rancho abrir para você. Danke, e qualquer coisa, botar também vai postular, não está guardado. Não está pensando, Giandro, para parlamentar, você anda foto para mim? Lá, vou tour. Vou votar, pero tour. Boa televidente, permitindo-nos que o espaço comercial passou. Esse maqui está se manda de hambúrguer. Então, nós também cozinamos para de hambúrguer. Cheese no está back.